É preocupante? Saiba o que falta para Luca Orellano assinar com o Vasco. Jogador já treina com o Vasco, mas a diretoria vascaína ainda tem pendências a resolver com o Vélez. O meia argentino Luca Orellano, embora tenha um acordo verbal, ainda não é oficialmente jogador do Vasco. Segundo informações do jornalista Vene Casagrande do SBT, a diretoria vascaína ainda tem pendências a resolver com o Vélez, clube de Orellano. O empecilho foi criado pelo time argentino após o acordo verbal com o Vasco. O jogador já realizou exames médicos e treina com o elenco, mas aguarda a resolução dessa pendência com relação à documentação para ser anunciado oficialmente nos próximos dias. Luca Orellano, de 22 anos, se destacou pelo Vélez nas últimas temporadas. No clube argentino, disputou 116 partidas e marcou 11 gols. O Vasco deve pagar cerca de 20,7 milhões de reais por 60% dos direitos do atleta. E aí, torcedor cruzmaltino, você acredita que o Vasco consegue resolver essa pendência? Se inscreva no canal e deixe seu comentário. A qualquer momento voltamos com mais informações do cruzmaltino. Obrigado.